acho que a principal trava é a, digamos assim, fragilidade da democracia, né? Pelos dois sentidos. Por um sentido mais geral, no sentido de que hoje a gente vê que a nossa democracia é tão frágil que a gente teme pelo futuro dela, e aí a gente precisa recuar em determinadas pautas políticas para coisas que a gente acreditava que não precisava mais defender. Isso faz com que a gente pense, perca um imenso tempo de coisas mais importantes que a gente poderia estar debatendo. E a segunda trava também é de democracia, no sentido de que é necessário que as instituições sejam mais permeáveis pelo debate democrático. Falta horizontalidade, falta uma série de coisas que possibilitariam fazer mais rápido esse movimento, né, e de uma maneira mais democrática. Então, acho que a principal trava é a falta de democracia. Muito difícil, né, avaliar. É o pleito mais disputado desde 89, né? Primeira vez que nós temos vários candidatos competitivos ao mesmo tempo e uma total incerteza. Acho que existe uma grande possibilidade de Bolsonaro estar no segundo turno, embora deseje que isso não aconteça. Ao mesmo tempo, ele vai sofrer agora, né, uma campanha forte de ataques, e vamos ver se vai sobreviver a eles, né? O Alckmin é o candidato do establishment, isso também o torna mais fraco, porque as pessoas estão descontentes com as coisas como estão colocadas. É muito incerto incerto a possibilidade de subida dele, né? Agora, se ele subir, com certeza será tirando votos do Bolsonaro. E aí a gente tem o outro lado, né? Alguns colocam a Marina na direita, a rigor não me importa isso aí, se está na direita ou na esquerda, mas de qualquer maneira ela vai estar no outro lado dessa polaridade, seja contra o Alckmin ou contra o Bolsonaro, representando assim a possibilidade agora que ela construiu de trabalhar a questão da representatividade na campanha, trazer essa questão feminina, trazer essa questão negra, né, que ela tá colocando, e ao mesmo tempo ser uma alternativa moderada que pode herdar muitos indecisos. Tem além disso um piso eleitoral interessante, assim, nunca baixou dos 12, 13%, que é bastante coisa num contexto em que o líder tem 19, 20%. Tem o Ciro Gomes, né, prometia muito, assim, né, no sentido de que estava fazendo movimentos políticos arrojados, tentando trazer muita gente para o seu lado, fazendo negociações bem amplas, né, mas aí acabou, digamos assim, fracassando na negociação com o Centrão, né, que era uma negociação utilitarista que ele estava fazendo para conseguir tempo de TV, né, e uma série de coisas. E pelo boicote, né, a disputa, né, pelo PSB, que o PT acabou neutralizando a aliança dele com o PSB. Então o Ciro ficou um pouco isolado, ao mesmo tempo que ele é o cara que tem muito preparo, muita capacidade, é visto dessa maneira pelas pessoas, e tem uma proposta, né, bem atrativa, assim, que é essa questão do SPC, que pode fazer diferença, né, em conquistar votos. E por fim o Haddad, né, que é uma incógnita. Lula não será candidato, né? Desculpa dizer para quem não sabe, né? Mas o Haddad é muito incerto, né, se ele vai conseguir incorporar esses votos do Lula, né? Se ele conseguir incorporar, ele vai estar no segundo turno. Mas se essa transferência vai acontecer, é uma grande incógnita. Nesse momento, não. Nesse momento, a gente está num péssimo momento em que parece que a prioridade é mais estancar a crise, né? Então, está todo mundo muito focado no presente e como que isso pode se estabelecer no presente. Eu colocaria duas coisas assim como importantes, né? A primeira coisa é saber que não existe alternativa fácil para solucionar os problemas, né? Eu acho que, por exemplo, a gente já amadureceu bastante quando o Boulos, por exemplo, que é um cara que representa a esquerda, mais à esquerda no cenário eleitoral, já não coloca mais, por exemplo, sei lá, auditoria da dívida pública como principal pauta econômica, assim, né? Eu acho que
o fato da Laura Carvalho ter contribuído para a campanha dele, ter dito, olha, isso não vai fazer uma grande diferença, já é um processo de amadurecimento, assim, né? Ao mesmo tempo que a gente tem, por outro lado, a direita sendo representada pelo Bolsonaro no seu nível mais infantil e imbecil, né? Que pode representar, assim, né? Já que a candidatura dele é uma negação de toda a complexidade, né? Então acho que a gente tem que trabalhar nessa direção de afirmar a complexidade das questões e buscar, errando, a solução delas, né? Buscar perceber assim, que é um processo de errância, mas que a gente tem que se aventurar nele. E a outra coisa é isso, tentar enxergar um futuro onde, a meu ver, assim, passa por duas coisas que o Brasil precisa recuperar, que teve um momento que poderia ter feito isso e passou um pouco, que é a questão da ecologia como uma questão central para o nosso tempo, já que, no final das contas, não existe projeto de futuro que não passe pela terra, né? A gente tem que preservar, então, ter um espaço para viver. A gente está destruindo esse próprio espaço, que é a condição de possibilidade para todo e qualquer debate. Não tem trabalho sem... Não tem trabalho, tem riqueza sem planeta, né? Então, acho que isso é a premissa de tudo. E recuperar o aspecto que os povos originários aqui do Brasil podem nos ensinar, né? Digamos assim, sermos capazes de vir índios, né? Da maneira como é colocado assim, pelo Viveiros de Castro, Danovski, né? De a gente saber que a gente, claro, nunca vai se tornar índio no mesmo sentido que eles são, porque nós não somos, né? Mas o que, que a gente pode, digamos assim, incorporar, né? E rever na nossa maneira de viver nessa direção enquanto um projeto de futuro, né? Sobretudo essa ideia então, do bem viver, né? Como um projeto para além desse crescimento infinito no qual a gente está pautado. Mas isso, infelizmente, esse debate está um pouco longe do nosso momento atual, porque a gente está mais tentando estancar a crise do que propriamente pensando num futuro melhor do que o presente.